Papai? Gente te matou 25 anos atrás. Você tá morto. 25 anos? Está um pouco fora de moda, meu rapaz. Se não cuidar do seu corpo... Ele não vai cuidar de você. Era uma vez um rapaz tido como morto, a carne esfacelada do seu dorso todo. Escapou do poço vivo e bem inteiro. E agora vai matar a todos que encontrar. Vinte e cinco anos a se passar, temos muita matança para compensar. Quando passeia, tão bonito ficar.